Você sabia que as lâmpadas fluorescentes podem ser reaproveitadas? Jogá-las fora no lixo comum coloca em risco o meio ambiente por possuir mercúrio em sua composição. Para te ajudar, a Recíclos disponibiliza coletores de lâmpadas para que possamos encaminhá-las para a reciclagem. Faça a sua parte. Com a sua participação, iremos ajudar a diminuir impactos ambientais e trazer benefícios para a sociedade e para o planeta. Recíclos. Você no caminho do bem.